Fala garoto, bem-vindo a mais um vídeo da Superar aqui no YouTube, Instagram, e a gente vai de export hoje. Tem um caso bem interessante, faz tempo que eu tô querendo fazer um vídeo desse. Ela tem fluido refrigerante, aperta o botão e não liga o ar-condicionado. A gente vai fazer o passo a passo, quais são as primeiras coisas que a gente testa, que olha, que observa. Muito legal que a gente vai fazer isso analisando o circuito elétrico, o diagrama elétrico do Dr. Iê. Você vai ver que legal, vem comigo. Vamos lá, tem pressão, né? Pressão na linha de alta, na linha de baixa, e a gente vai ligar o carro. Vamos dar partida, espera aí. Ó, o arzão ligado, né? E ó, não escuta nem o barulho, ó, o ponteiro nem mexe, ó. Então, já era. Então, a primeira coisa que a gente faz é ver se esse comando está mandando sinal para lá. Como que a gente faz? Vamos analisar o circuito e eu vou explicar o que que eu... O diagrama elétrico, e a gente vai mostrar o que que a gente vai testar primeiro. Mais rápido, sem precisar ficar desmontando muita coisa. Vou colocar a letra D aqui, fica mais fácil. Dr. Iê. Aí achei, é uma Export 1.5, motor 2005, 1.6, né? Então, a gente vai colocar aqui... Selecionar veículos, linha leve. Lembrando que tem a linha híbrida, né? Agora, né? Elétricos e híbridos. Vamos pegar aqui uma Export 2005, a mesma coisa do Fiesta. Ford Export. E a gente sabe que é 1.6. Parte elétrica. Vamos aqui de diagrama elétrico. Diagrama elétrico. Injeção, tá o ar-condicionado aqui, ó, espera aí. Então vamos lá, tô aqui com o circuito Dr. Iê, com o diagrama elétrico, e aqui no diagrama elétrico, essa parte azul é a parte de veículos com ar-condicionado, ó. Tá aqui, ó, somente export com ar-condicionado. O painel é esse, e do painel lá de dentro, sem desmontar, ele sai um sinal no fio preto listrado de vermelho, que do conector A.0A/02, e esse cara vem para o pressostato que está aqui naquela garrafinha de alumínio que a gente chama acumulador de sucção. Ele entra nesse pressostato, desse pressostato, esse interruptor que está lá, que ele é esse cara aqui, né? Esse interruptor do compressor do ar, dali ele entra por um pressostato que está aqui, um de 4 vias. Então aqui é mais fácil testar do que aqui. A gente vai pegar esse interruptor, vai ver que nesse interruptor tem um fio que é terra, que é essa seta, e esse fio preto listrado de vermelho tem que vir um sinal. Só que esse sinal, ele é um sinal eletrônico. Ou ele acende o LED bem sutil, uma lâmpada ele já não tem poder para acender. Então esse sinal eletrônico, um módulo, ele recebe uma informação quando dá uma alta pressão do sinal negativo, que tem no interruptor, para o módulo de injeção para poder acionar o sistema de emergência. A gente vai ver isso daqui a pouco. Então vamos ver se está vindo esse sinal e está saindo, está chegando nesse interruptor, que ele vai dizer muita coisa. Dependendo desse sinal, a gente desmonta aqui ou desmonta lá dentro. Vamos fazer esse teste agora. Aqui, ó, a gente está no conector, né? O fio preto listrado de vermelho, e desliguei lá, não tem nada, né? Ó. Então vamos só testar quem que é quem, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Deixa eu virar um pouquinho com calma. Pra você entender, sem estourar ali o conector. Esse aqui, ó, é o negativo que eu havia falado. Acendeu aqui o LEDzinho. Esses dois aqui, ó, são os que vão pro módulo. Não pode vir com lâmpada de teste com potência alta para não queimar. E esse preto listrado de vermelho aqui, ó, você vai ver aqui o fio preto do estado vermelho, é justamente esse, ó. A gente vai acionar o botão lá e vamos ver se comporta aqui, ó. Não tem nem negativo nem positivo. A gente vai mexer aqui e vamos ver o que que ele altera. Ele está acendendo só o LED amarelo, né? Então vamos fazer um testezinho lá. Espera aí. Ó, acionei aqui, né? Liguei lá o botão do ar. No fio preto listrado, ele veio um sinal negativo. Então ele tá mandando um sinal negativo. Se eu desligar lá o interruptor da garrafinha lá do acumulador da linha de baixa, ele vai derrubar esse sinal, né? Vamos só fazer esse teste aí.
Ó, então tá lá com esse ledzinho verde aceso, né, ó. No fio vermelho, vamos derrubar o interruptorzinho de lá. Do lado daqui do para-choque, né. Aqui, ó. A gente vai desligar esse cara aqui. Aquele LED vai ter que... Tá chatinho pra caramba pra tirar isso aqui. Opa, até que foi fácil. Soltou ali. Essa garrafinha da linha de baixo, né? Aí vamos ver se derrubou o LEDzinho aqui, ó. Olha lá, derrubou. Então só pra mostrar, conferir que só tá aceso o amarelo. Vou encaixar de novo. Então o sinal tá vindo aqui, ó. Então vamos encaixar de novo. Vamos encaixar aqui. Olha lá, então esse tá bom. Esse aqui não tem defeito. Opa. Travar, opa, travou. Então agora vai acender aqui, ó. Vamos lá. Isso. Então agora a gente vai ver se esse sinal tá saindo, né? Tá saindo pra um daqueles dois. Posso, se eu tiver certeza, eu posso até jampear aqui, ó. Vamos, a gente pode até jampear de acordo com o circuito. Para um negócio bem simples, né? Vamos estudar quais desses dois aqui que a gente pode jampear, né, ó. É o preto listrado com verde, ó. O preto listrado com verde. Opa, o preto listrado com verde. Ele fecha com esse. A gente vai jampear o preto listrado com verde. Jampear sutilmente para não estragar o terminal. E depois a gente vai jampear só para ver, ó. O preto puro com o preto com laranja, né? Vamos jampear isso aí. Vamos lá, só para você entender, esse preto aqui, ele é um terra puro. E esse preto listrado vermelho é o sinal que vem do comando. Então quando eu pego o sinal que vem do comando, ó, e jogo os dois que estão aqui, o listrado de abóbora e o listrado de verde, são os que vão pro módulo, né, ó. Então eu pego ele aqui, ó, coloquei um pininho para não estragar o terminal e coloco cruzado, ó. Aqui o motor acelera um pouquinho, ó. Então o módulo está recebendo informação. O preto listrado de vermelho com o preto listrado de abóbora. Quando esse aqui que é o terra fixo, espera aí, deixa eu posicionar lá. Ó, esse aqui que é o terra fixo, que é o preto aqui da frente, do lado do sinal do ar, a hora que ele manda a terra, a pressão está lá em torno de 350, aqui ele liga a segunda velocidade da ventoinha. Ó. Então, ó. Vai ligar a ventoinha daqui a pouco. Vamos ligar a segunda velocidade direta. Aí, ó, ligou. Aí acionou, eu vou desligar daqui uns segundos. Ele desliga a ventoinha. Então, os dois de cima é sinal. O de lá é sinal do compressor. Ligado com o de cá, acelera a rotação. E esse aqui é um terra. O de cá ele aciona a ventoinha. Então a informação tá indo para lá, né? Eu vou ligar aqui, a gente vai ver que o compressor vai dar uma acelera, o motor vai dar uma aceleradinha. Vou encaixar de volta. Ó, liguei ele aqui de volta, né? Opa, liguei ele ali de volta. Você percebe que o motor deu uma aceleradinha. Vou desligar ele. Aí, ó, eu já sei que ele, o sinal tá chegando no módulo, né? Ó, vou tirar ele. Vai cair a rotação um pouquinho, ó. Ó, tá caindo a rotação. Eu vou lá e vou ligar ele aqui, ó. Eu vou ligar ele, a rotação vai, ó, subiu a rotação do motor. Então já dá para entender que ele tá bom também. Então agora eu vou pensar em observar o relé. O módulo provavelmente pode estar mandando sinal para o relé não está mandando para o compressor. Vamos lá, que quebra muito fio ali. Vamos testar lá também. Você que pegar uma export aí, ó, na tua cidade, pega essa tomada do compressor, puxa aqui esse fio preto ou vermelho, às vezes eles quebram no pezinho, não é o caso desse, ó. Então o caso desse aqui, a gente vai tirar ali e olhar o relé. Deve estar com um defeitinho no relé aqui, ó.
Ó, eu tirei essa tomada que vai ali no compressorzinho, ó, pra quem... Ali, ó, ela é meio chatinha de tirar, porque eu não soltei ali, se enfiar uma chave de fenda. E agora eu vou dar uma... Vou observar aqui esse chicote, né, ó. Às vezes o chicote quebra e a gente vai analisar com calma. A gente tá aqui, tem três relés, eu quero saber qual deles é do ar-condicionado. Vamos recorrer de novo ao circuito lá, ao Dr. Ie, né? Aí ele vai, vamos ligar essa plataforma, esse conector lá. Aí a gente vai olhar na plataforma do Dr. Ie qual que é o relé e o fio que vai pro compressor. Vamos lá, tive que tirar isso aqui para encaixar a tomada aqui. O compressor tá virando, não tá travado. Aí, agora a gente vai vir aqui, ó, relé no compartimento do motor. Vamos lá no compartimento do motor. Aí ele vai dar, vai mostrar aqui, ó, quem são esses três relés aqui, ó. Então tá mostrando ali, ó, RM01, RM02, 03 e 04, né? Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Focar melhor para você ver. Então, quero saber quem é esse aqui, ó. Então, ele tá falando que o relé de corte do compressor é o 02, o 01 é o da segunda velocidade, 03, que não tem nada, seria farol de milha, e o 04 é o relé aqui da primeira velocidade. Então, a gente já sabe aqui que o relé do corte, ou relé do compressor, é o 02. Chegou meu almoço aqui, ó. Então, o relé, ele tá corte, mas não é corte, é o relé do compressor. É esse aqui que é o do compressor, ó. É esse pequenininho, vamos lá. Ó, então o relé do ar-condicionado é aquele. Agora, eu vou fazer um negócio muito legal aqui, né? Eu vou pegar um, como se fosse um pedaço de fio, um dos dois do meio... Tem quatro pinos no relé, né? Um tem que ser positivo, o outro é a saída da potência, que é o compressor. E os outros dois pequenos, um vem do módulo e o outro é um ignição. Então a gente vai pegar o testezinho ali, vamos colocar um positivo naquele do meio lá. Ó, tô com uma garra de teste aqui, é como se fosse um pedaço de fio. Quando eu jogo a seta para cima, ele joga 12 volts nessa ponta. Quando eu jogo para baixo, ele joga um negativo aqui. Então eu vou relar no meio e aperto para cima, ó. Ou vou com ele apertado, ó. Ó. Ó o barulho. Então esse é o do ar-condicionado. Aí eu quero ver se tem positivo nesse, ó. Ó lá, tem positivo nesse do meio. A hora que ele rela. Agora eu só não posso fazer isso nos da ponta ali, né? Aqui eu só posso ver e não posso fazer nada. Ó lá, tem um terra. Provavelmente é o que vem do módulo. E a hora que liga a chave, aquele provavelmente deve ser um positivo. Vamos ver o esquema elétrico desse relé no Dr. Ie. Vamos lá, a gente já viu o interruptor de baixa, o interruptor de alta. Agora a gente vai aqui pro relé do compressor do ar-condicionado, né? Então, a gente vamos analisar. Então tem o ignição, tem um positivo, tem um fusível 30, esse F10 de 25 amperes, esse aqui é o da linha 30, né? E tem um relé alimentação positiva, relé principal, né? Esse é o 30, que é um de 15 amperes, e esse aqui é F10 de 25 amperes, deve ser um erro, não pode ser de 25, é só de sinal, uma alimentação positiva. E o módulo manda um sinal, o módulo manda no preto listrado de amarelo, manda um negativo. Então como que eu sei que o módulo manda um negativo? Porque na bobina dele já vai no verde e amarelo, já existe um positivo. Vamos só ligar a chave para ver se esse positivo existe quando liga a chave. Porque por enquanto só tem um positivo aqui no pino 3. Vamos confirmar novamente, né? Tem que ter um positivo no pino 1, em uma das bobinas. Então o módulo manda negativo. Vamos lá. Então confirmando, tem positivo aqui, né? Ó, olha lá. Opa, esse é negativo. Esse tem positivo. Aqui tem que ter positivo em uma das bobinas. Já tem uma bobina que não tem positivo. Vamos dar uma olhada onde está esse fusível aqui. Ou vamos ligar a chave para ver se é quando liga a chave. Espera aí, aqui não tá falando nada. Fusível F10. A gente vai ver onde tá esse F10 daqui a pouco. Vamos só ligar a chave. Chave ligada, ó. Liguei a chave, ó.
Tem corrente aqui. Tem corrente aqui e tem corrente aqui. Agora a gente vai ver se o módulo tá mandando sinal nesse aqui, a hora que liga o ar, ó. O módulo tem que mandar um sinal ali, ó. Tem que tomar muito cuidado para medir esse sinal para não queimar o módulo. Porque aqui tem positivo, então o outro que vem é sinal do módulo. Aqui também tem que ter positivo. Vamos testar esse cara agora. Ó, esses sinais eletrônicos não é bom testar nem com aquela ponta, nem com essa que eu te mostrei, né? O LED a gente só viu ali. Agora, sinais que vem do módulo, é bom a gente testar com multímetro. Então, a primeira coisa que a gente tem que ter certeza, que o multímetro nosso tá bom. A gente coloca aqui no negativo e no positivo. Então, tá funcionando. Então, a gente vai com essas pontas sem forçar muito. Vamos ver o sinal lá embaixo. Ó, o que eu fiz, né, ó. Peguei meu multímetro, deixei o positivo aqui nessa extensão e cravei meu positivo lá. Peguei o meu negativo do multímetro que eu coloquei no polo da bateria, coloquei nessa extensão. Então, se eu relar ele aqui, ó, ele me deu 12 volts porque eu tô aqui. Então, agora vamos ver se o módulo vai mandar esse negativo do lado daquele vermelho. Vamos lá, com cuidado. Olha lá, o módulo mandou negativo. Olha lá. Onde eu coloquei ali, ó, do lado, com muito cuidado. Opa, deixa eu lá de novo. Vamos testar do lado de cá, ó. Pera aí. Tem que tomar muito cuidado pra não relar lá, ó. Ó. Aí eu vou com a agulha lá, ó. Vou com a agulha lá. Opa, tô com a agulha ali só no negativo, onde o módulo manda, né? Então tá ali, como se fosse o multímetro, do jeito que eu liguei na bateria. O módulo está mandando negativo. Então, provavelmente, tudo caracteriza que é o relé. Eu vou ligar aqui e vou dar uma batidinha no relé. Vamos ver se o relé funciona. Problema no relé do ar-condicionado. Chega o verão, muita gente usando o ar. E é interessante que eu troquei esse condensador, puta, praticamente acho que um ano atrás. E a mulher veio. Ela acho que sabia que não era, né? O condensador, tudo. Mas vamos colocar um outro relé aqui, ó. Olha lá, arrumei um outro relézinho. Ford original. Vamos encaixar aqui, ó. Nem vou perder tempo de subir o elevador, que ele já vai ter que cantar, né? Opa, olha lá. Já era, tá vendo? Vamos, mesmo assim, deixar debaixo do carro. Espera aí. Mais rápido que eu imaginava. Mesmo assim, a gente vai ligar as mangueiras, vai trocar o gás, né? Vamos trocar porque esquenta, dá muita acidez no ar, né? Problema no relé. Você vê? Chega, não é nada de gás, já troca-se o fluido, porque todo gás, quando aquece, ele gera ácidos. Ácidos clorídricos, ácidos fluorídricos. Olha lá, já tá de baixa, já tá gelando. Primeira velocidade funcionando. Já era. Então vamos. É isso aí, gente. Você vê passo a passo. Poderia ir direto, testa fusível, testa o relé. Mas tem muita dúvida na Export como testa o pressostato, o interruptor de pressão, né? Por isso que eu quis mostrar. Poderia ir direto lá, mas quis só fazer o trâmite para a gente analisar o circuito elétrico junto, tá bom? Então, forte abraço, fica com Deus. Até o próximo vídeo.